fazer a cobrança o Everton. Olha a batida. Olha a bobeira. Salva Pontelli, mas a equipe do Engenheiro Beltrão não dá pra acreditar, rapaz. Recupera a equipe do Irati. Olha lá o Ayrton, bobeou Neguete, olha a chance. Gol! É do Irati! A bobeira do Neguete. Ayrton aos 10 minutos e 44. 1 para o Irati, 0 para o Engenheiro Beltrão. É aqui. Vai lá o Edson. No meio de dois saiu. Vai lá o Edson. Deixou pra trás. Vamos ver se aproveita. Olha o toque. Thiaguinho tocou pro Edson. Olha a chance. Bateu e é gol! Gol! Edson numa jogada individual. Tocou pro Thiaguinho, o Thiaguinho enfiou ele em condição. Só tocou na saída do Elber. Aos 33 minutos, empatado o jogo aqui no Emílio Gomes. E aí a falta tá marcada, Flávio já saiu jogando com o Ricardinho. Olha lá o Safira, errou. Olha a equipe do Irati com o Rodriguinho. Fez a finta lá, ficou caído o Rodriguinho. Vai lá o Safira. Olha o lançamento pro Edson. Paulo Miranda tira. Esse é o Everton. Olha a equipe do Irati. O toque pro Rodriguinho. Ele contra o Carlinhos. Na sobra, não tem ninguém na sobra. Vem lá o Rodriguinho. Olha o levantamento. Aqui atrás, Muriel com o Gilson. Olha. Cuidado aí, hein? Cuidado. Olha o Gilson. Olha a batida e gol! Ele tentou tirar, mas a bola pegou o efeito e foi pro fundo da rede. Tocou de primeiro, olha o Edson. Fez o giro. E aí pegou o Paulo Miranda, ele já tem cartão amarelo, hein? Aliás, é o Reginaldo Nascimento que tá caído ali, mas já levantou. Vai ser expulso o Edson. Vai ser expulso. Já tem cartão amarelo, tá expulso o jogador Edson. Complicou as coisas para o Engenheiro Beltrão. Rapaz,